ao final do segundo simpósio latino-americano da Canola, no qual podemos, em 2 dias de evento, ter oportunidade de ter muitas palestras focadas no desenvolvimento, ter interação com produtores, pesquisadores e também pessoas ligadas à área de desenvolvimento. Estamos felizes por ter cumprido o trabalho da Brascanola, de ser o elo de ligação entre a cadeia produtiva e também a cadeia de pesquisa. Então ficamos muito agradecidos pelo público que nos prestigiou e esteve conosco participando do segundo simpósio latino-americano. Obrigado a todos.